O prazo estendido para renovar os contratos do FIES termina hoje. Vamos então a São Paulo. O repórter Ricardo Ferraz tem as informações para a gente. Ricardo, não dá para perder mais essa chance, né? Bom dia. Pois é, Carla. Bom dia a você. Bom dia a quem acompanha o Brasil em dia. Quem é participante do programa de financiamento estudantil e ainda não fez a prorrogação, tem que correr para o computador e acessar o sistema do Fies. O prazo que já havia sido estendido pelo Ministério da Educação no dia 2 de maio. Termina hoje. Os contratos precisam ser renovados a cada seis meses. E neste semestre, cerca de 600 mil contratos devem ser renovados, segundo o Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação. Caso haja alguma mudança no contrato, o prazo é mais curto ainda, porque o estudante precisa ir até uma agência da Caixa Econômica Federal ou do Banco do Brasil. Então, nada de perder tempo, viu? Quem for participante do FIES tem que acessar o sistema no endereço virtual que está aqui na tela: sisfiesportal.mec.gov.br. Carla, tá certo, tá dado o recado. Muito obrigada, Ricardo.